Café Damasco, forte e puro, brasileiro, faz questão que o povo inteiro dê um break pra tomar um cafezinho. Ou um pingado, uma média, um bem passado, com carinho de mulher. No mercado deu um break, no batente deu um break, no passeio, em sua casa, onde estiver. Para o prazer de saborear o puro e forte, bom pro estudo e pro esporte, pro trabalho e pro lazer. Café Damasco faz o povo inteiro mais feliz. Café Damasco, todo mundo pede bis.